Olá, meninos, meninas, meus amores, sejam bem-vindos ao Arte e Acessórios de hoje. Vamos para mais uma arte linda com fita de cetim número 2. Vamos lá! Então ficou assim, meus amores, olha que coisa mais linda dessa vida, meus amores, olha isso, delicado demais, né? Fácil de fazer, viu? Vai pouquinho tecido, então é bem baratinho, e as perolinhas, tá bom? Então espero que vocês tenham gostado, se vocês estão gostando, por favor, deixem um joinha, compartilhem o vídeo. Meus amores, por favor, vão lá no meu canal novo para crianças, Baby Alive Kids, é muito fofo. Mostrem para suas crianças, seus filhinhos, suas filhinhas, seus netinhos, suas netinhas, viu? Me sigam no Instagram, muito obrigada por todo o carinho. Fiquem com Deus, um beijo e até o próximo vídeo. Thank you.